Programa RicardoOlandini.net. Oferecimento: Safe Web, segurança da informação. Exatron, produtos inteligentes. Finger Móveis Planejados, o design europeu com a precisão alemã. E Restaurante Prince. Apoio: D1 Telecom, a internet mais rápida do estado. E Publivar On. Olá, amigos, estamos começando mais um programa RicardoOrlandini.net. Nosso convidado de hoje é um amigo de longa data, que o colorado, que nem eu, né? Colorado, que nem eu. Agora nós estamos por cima, pelo menos por enquanto, né, Marcelo? Marcelo Soletti está presidente da IPTC, funcionário do quadro. Desde quando na IPTC? Desde 2005. 2005, advogado da Procuradoria da IPTC. Uma valorização que tem acontecido já há alguns anos, em especial agora também de novo no atual governo do prefeito Marquesan Júnior, de valorizar talentos do quadro da Prefeitura Municipal de Porto Alegre. Mas, ô Marcelo, vamos começar, né? Vamos começar com a coisa ruim. Os dados não são bons, tá? Todo mundo reclama dos azuizinhos, dos marronzinhos, da polícia militar, de todo mundo que multa no Brasil. Todo mundo reclama. Mas esquece de olhar o outro lado. Mais ou menos 50 mil pessoas morrem por ano em acidentes, que eu prefiro usar o termo desastres, porque acidente é alguma coisa acidental. O desastre vem da imprudência, excesso de velocidade, andar com um veículo sem condições, pneu careca, aquela coisa toda. Eu prefiro usar o termo americano e europeu, que é desastre, e não acidente. Acidente é algo que tu te envolve, que tu não tem a intenção de que isso aconteça. Porque se tu está correndo risco, tu está em excesso de velocidade na cidade ou nas ruas, andando numa via que não tem condições, querendo andar em excesso de velocidade, tu sabe o que está fazendo. Então, é desastre, não é acidente. O número é muito alto, é 50 mil, né? Mais ou menos por ano no Brasil. Isso que morrem até 30 dias após o evento, né? Isso. Mortos em... por assassinato no Brasil, tiroteio, coisa e tal, 60 mil. Isso, bem próximo. Guerras no mundo, vocês têm ideia? Pois é menos do que isso, menos que os 50 mil, gente, nas guerras. O Brasil sempre foi muito peculiar, nós tivemos sempre muito mais gente. Morria mais gente no Brasil em acidentes de trânsito que na guerra do Vietnã. Eu me lembro quando era jovem, tinha essa brincadeira. Hoje morre mais gente no Brasil. A soma entre desastres ocorridos no trânsito e os assassinatos, dá uns 110 mil, é muito mais que todas as guerras no mundo. Se fala da indústria da multa, mas se não fosse... Aliás, eu vou cobrar mais, tá? EPTC, Brigada Militar, o que a gente anda nas estradas, o que tem gente barbarizando ainda, que não respeita o uso do celular. Além de usar o celular para falar o tempo inteiro, que a gente perde a atenção... Né? A Organização Mundial de Saúde fez uma pesquisa disso, perde 98% da atenção a pessoa que está no celular. Agora virou os caras fazendo WhatsApp dirigindo, né, Marcelo? Exato. Tá? Então, Marcelo, vamos falar um pouco disso aí, da educação no trânsito, que a gente quer viver e diminuir esse número dos 50 mil, né? Para algo mais razoável. E também, se a gente puder, falar dos motociclistas, que é outra tragédia, né? Que o para-choque do veículo do motociclista é ele mesmo. Né? Mesmo com capacete não resolve o número de mortos e que ficam definitivamente deficientes, é muito grande. Sim. Bom, primeiro é um prazer estar aqui, obrigado pelo convite. A gente tem, além de uma grande amizade, a afinidade pelo Inter, né? Mas, em primeiro lugar, pela lembrança, eu sou concursado na IPTC desde 2005, tem 13 anos, agora fiz em junho. E toda a diretoria atual são pessoas concursadas e oriundas ou da SMT, da antiga Secretaria Municipal dos Transportes, ou então da EPTC. Então, desde o diretor administrativo, o diretor de operações, presidente, chefia de gabinete, todos são funcionários do quadro com um longo histórico na questão do trânsito.
Bom, realmente o trânsito é uma pauta, e o trânsito e a mobilidade é uma pauta do dia a dia. Então, assim, desde o momento que a gente fala, do momento que a gente sai de casa, do momento que a gente vai para a calçada, que a gente vai atravessar uma rua, que a gente pega um táxi, um ônibus, uma lotação, um aplicativo, que ontem foi sancionada a lei dos aplicativos. Então, o trânsito faz parte do nosso dia a dia. E, infelizmente, a gente tem as infrações. Então, a gente tem, na questão da acidentalidade, realmente os números são impressionantes. No Brasil, a média fica em torno de 18 mortes a cada 100 mil habitantes. Porto Alegre tem a média de 6, é uma das melhores capitais no Brasil. O ano passado, 2017, a gente conseguiu reduzir para 90 mortes. Então, a gente tem o menor índice de todos os tempos. Nos últimos 20 anos, foram 90 mortes em 2017. Esse ano, a gente já tem uma redução de 20% em relação ao ano passado. Então, assim, é um trabalho de muita parceria, e aí a gente falou agora em cobrar os órgãos, e os órgãos estão engajados. A gente teve o acréscimo da Guarda Municipal, então, além de Detran, a própria Polícia Civil tem sido parceira nas blitz, nas ações durante o dia, então, não só à noite. A gente tem, e eu vou dar um exemplo, na João Alfredo, há 2 meses atrás, um rapaz sem carteira e embriagado matou uma senhora na João Alfredo, 3 horas da tarde. Então, a gente tem feito blitz em outros horários, porque, realmente, a imprudência existe, e os números não deixam mentir. O Brasil ainda mata muito no trânsito. Então, desde o início da gestão, quando o prefeito Marquesan, então, nos convidou para fazer parte da nova gestão da EPTC, a gente tem tentado mostrar que não existe a indústria da multa, existe a indústria da infração. E, em cima disso, a gente tem buscado muito a educação. E a gente criou ações novas. Uma delas, por exemplo, é No Limite da Via. Então, as pessoas, a gente faz uma blitz com radar e parabenizamos os motoristas que estão dentro da velocidade. Ao invés de multar os que estão acima, a gente tem feito o contrário. Ontem, comemorando 10 anos de lei seca, nós fizemos na Goethe uma ação parabenizando os motoristas que estão dentro do zeram o teste do etilômetro, então estão dentro das regras. Então, além disso, a gente faz com os corredores de ônibus, a gente fez a operação orientação de abordar as pessoas, explicar, antes de fazer a autuação, sem fazer a autuação, né, o porquê da vaga da área azul, porquê tem que usar um capacete, porquê aquele estacionamento de deficiente. A gente criou uma ação que é a vaga não é tua, mostrando que a dificuldade que o deficiente tem de acessar o centro, acessar uma vaga, já tem uma série de dificuldades e restrições, e ainda tem mais o desrespeito, então, de um outro cidadão. Tentando mostrar, então, que as pessoas podem fazer a cidade melhor. A gente criou, no início do ano, também uma placa que a gente coloca em todas as manhãs em diversos pontos da cidade, que é via sem radar, vale a consciência. Então, assim, naqueles locais onde geralmente a gente põe um radar, naqueles dias a gente põe uma placa para a pessoa pensar, né, que ela está fazendo a parte dela, sendo consciente e andando dentro da velocidade. Então, o trânsito é comportamento. Infelizmente, a gente tem comportamento inadequado. E aí, quando tu fala do trânsito, do desastre, qual o conceito do acidente, do acidente fatal, a gente sempre usa. O acidente, 99% das vezes, é uma infração que deu errado. É o excesso de velocidade, é o celular, é o álcool, é a falta de um capacete, então é a desatenção. Então, geralmente, o acidente ele vem precedido de uma infração. E a infração que não deu certo, é que tu passou um sinal vermelho, tu fez um retorno proibido, tu não sinalizou. Então, tem uma justificativa para aquele acidente. E, eventualmente, outras situações podem ocorrer, mas 99% das vezes é aquela infração que não deu certo. O celular é tão perigoso, mas tão perigoso, que na Inglaterra e Austrália, eu vi alguns vídeos, tá? Eles fazem vídeos educativos para os jovens que estão andando na calçada com o celular. Eles estão caminhando com o celular, batendo papo ou fazendo WhatsApp. Daí ele pega e vai atravessar a rua, onde tem faixa, mas ele não olha, ele continua no WhatsApp, e vem um carro, pega e mata o jovem. Eles têm várias propagandas nesse sentido, que também o pedestre tem que ter cuidado. Sim, exatamente. E voltando à questão do celular, o celular ele chega a tirar 50% da percepção sensorial. Então, hoje, tu para numa sinaleira, tu já vai enxergar as pessoas respondendo WhatsApp, falando no telefone. O pedestre, ele perde 50% da visão periférica e da atenção por causa do celular. Então, tu vê, a gente tem imagens mostrando que, muitas vezes, o atropelado, ele estava no celular e distraído em razão do uso do próprio WhatsApp. Então, assim, isso realmente é um dos causadores de acidentes. Em cima disso, a gente falou a questão do álcool. Hoje, 34% dos acidentes fatais envolvem álcool, ou
do pedestre embriagado ou do motociclista, não, do motorista da motocicleta ou do carro que tinham a presença de álcool no sangue. Então, a gente tem o celular como um dos causadores, nós temos o álcool e a imprudência em relação aos motociclistas. Hoje, dos motociclistas, quase a metade dos motociclistas, eles não possuem a CNH ou estão habilitados a menos de 90 dias. Então, a gente vê que a falta de conhecimento, falta de habilidade naquilo que estão fazendo. Então, a gente faz um trabalho desde 2013, que é o projeto Vida no Trânsito, onde a gente analisa cada um dos acidentes fatais, né? As causas, quem era o público, onde ocorreu, por que ocorreu, e tenta fazer as ações específicas. Um exemplo disso, a gente vem reduzindo muito o idoso. Tínhamos muitos atropelamentos e acidentes fatais com idosos nos corredores, e a gente conseguiu trabalhar e hoje reduziu 70%, 80% o número. No entanto, o motociclista, ele continua aumentando. O motociclista hoje é o principal vítima no nosso trânsito. Há uns anos atrás, eu escrevi uma estatística que foi divulgada pelo Cláudio Furtado, lá na EPTC, uns 3, 4 anos, falava já dessa história dos motociclistas que não têm habilitação. 50% não têm habilitação? Não, ou estão habilitados há menos de 90 dias. 90. Então, e os que têm, porque tem outro número que ele passou, os que têm habilitação, mas não têm habilitação para conduzir motocicleta, porque é outro erro que o cara acha que tem habilitação. Não, habilitação é para cada categoria. Isso, quando eu falo não tem habilitação, ou não tem habilitação para nada, ou tem habilitação para carro e não tem para moto, né? Então, 50% ou não tem habilitação para moto ou para nenhum tipo de categoria, ou faz 90 dias que retirou a carteira. É um outro iniciante. Veículo, né? Tem que ter equilíbrio, tem que ter... Muitas vezes as pessoas... O teste é outro, né? As pessoas perguntam assim, mas é o motoboy que se acidenta. Não, o motoboy se acidenta, mas as vítimas fatais são as pessoas que não têm experiência, que não vivem o dia a dia do trânsito, que entraram faz pouco tempo ou que não têm habilitação para aquele tipo de veículo. Então, é bastante preocupante. Normalmente o motoboy tem, né? Porque tem algum registro, alguma coisa, ele tem que ter a carteira profissional. Sim, sim. E está acostumado com o trânsito, conhece, sabe os perigos, consegue já ter aquela experiência que falta, né, para o iniciante e para quem não tem a habilitação e o treinamento. E isso só se pega com blitz. É importante a gente ressaltar isso. Hoje a gente faz blitz todos os horários, em várias partes da cidade, com apoio até do Exército ou da Força Nacional. Muitas vezes tem caráter não só de trânsito, mas também de segurança. E a gente deixa aquele aviso. As pessoas têm o costume de avisar onde estão essas blitz. Nessas blitz, a gente pega um motorista não habilitado, um motorista embriagado, o carro roubado. Hoje, por exemplo, fomos numa das blitz, pessoas procuradas, foragidas da justiça, foram abordadas e presas numa blitz, então na Zona Sul. Então isso acontece de forma não eventual, diariamente se pega um veículo furtado, pessoas foragidas. Então assim, é importante a pessoa entender que não está fazendo um bem para a sociedade, está fazendo um desserviço informando as blitz. Inclusive tem lugares do Brasil, e aqui em São Leopoldo faz poucos dias, teve a prisão de pessoas que faziam, então, através de grupos de WhatsApp ou sites informando as blitz. O delegado indiciou toda essa turma, todo o grupo do WhatsApp que avisava. Eu, já há muito tempo, né, que negócio de fazer sinal de luz, eu faço sinal de luz. Sim, eu estou numa estrada seguido, dá um acidente, eu boto a mão para fora, faço sinal de luz e mando o cara reduzir a velocidade, porque tem um acidente. Mas se tem um cara da polícia com o radar, eu digo... Vai, meu filho, segue o teu rumo, que tá ali adiante está o teu destino, que dói no bolso, e o bolso ajuda, né, Marcelo? É, na verdade, o bolso ajuda, infelizmente tem que chegar muitas vezes nesse ponto do bolso, né? E de 2004 até 2016 não houve o reajuste das multas, né? Então, e agora teve uma defasagem muito grande, né? Isso, em novembro, final do ano, né? Final de 2016. Em novembro de 2016 teve, então, uma atualização daqueles valores, tiveram multas que aumentaram aí mais de 100%. Então, assim, a multa de celular... O que está a mínima e a máxima hoje? Hoje dá em torno de R$120 até R$3.000, que é a multa do etilômetro, né? Multa de alcoolemia, então o artigo 165. Mas a gente tem a multa do celular, que hoje é R$253, ela era 80. Nós temos a multa, inclusive, de alcoolemia, de embriagado, ou negar fazer o teste de etilômetro, que ela começou no Código de Trânsito em torno de R$900, hoje ela está em R$3.000, fora a suspensão de direito de dirigir durante um ano. Então, há um incremento de medidas e uma pena que as coisas não acontecem no mesmo ritmo, né? Então, se aumentou os valores, se apertou mais ainda as suspensões, cassações,
Mas não houve a redução de acidentes nessa mesma velocidade. A redução de acidentes, de mortes e aumento da conscientização. Não é no mesmo ritmo. Né? Bom, nós vamos fazer um rápido intervalo e já voltamos. Voltamos com o programa RicardoOrlandini.net. O nosso convidado é Marcelo Soletti, presidente da Empresa Pública de Transporte e Circulação de Porto Alegre, a EPTC. Marcelo, uma das coisas que me marca muito a memória, quando eu era guri, a Brigada Militar, naquele tempo que cuidava em todo o estado do trânsito, né, fazia algumas ações lá, tinha um personagem... Nos quartéis da brigada faziam nos ginásios, de vez em quando, lá as crianças como é que atravessa a faixa de segurança, como é que anda nos carrinhos, mostrava como é que funcionava o sinal vermelho, amarelo, verde, como se comportar na rua quando sai da escola, vai fazer um passeio, muito comum aqui em Porto Alegre, o pessoal ia a pé até a Redenção, por exemplo, com os professores, tinha toda... como fazia isso aí, que sempre teria um policial militar acompanhando para atravessar a rua, era muito bacana isso aí. E eu sei que a EPTC tem uma área de educação para o trânsito que é referência, vem muita gente colar, né? Vem olhar de outras co-irmãs em outras cidades do estado e do Brasil, vem olhar o que a EPTC está fazendo. Fala um pouquinho dessa área que eu acho que é muito importante, inclusive como eu acho importante ter aulas de trânsito, de educação de trânsito nas escolas desde os primeiros anos das séries iniciais. Bom, então realmente a EPTC ela é uma referência no trânsito, não só no estado do Rio Grande do Sul, mas no Brasil. A gente tem premiações na área de educação, tanto estadual como em nível nacional. O Denatran reconhece já os nossos programas aqui e a gente tem realmente repassado para cidades do interior que tem uma estrutura muito menor do que a nossa. Mas o trabalho a gente tem desde as primeiras séries escolares, desde a quarta série, terceira série escolar, com envolvimento de professores, capacitação de pais, professores multiplicadores, a escolinha de trânsito desde a travessia, utilizamos bicicletas. Então, a gente faz um trabalho... desde as primeiras séries até a universidade. Então, no ano passado, nós criamos o programa Universidades, para envolver os estudantes na questão do trânsito, nas soluções para o trânsito. E daí vamos aí, desde as séries iniciais, teatro, a escola de trânsito, a capacitação dos professores, a palestra de conscientização dos pais, a orientação dos alunos. E é um ingresso até... a universidade. Após, nós temos os idosos, a gente tem o público idoso também, usando a FASC e outras secretarias que têm público idoso, fazendo a conscientização de como andar na rua, como andar de forma segura. Nós temos o motociclista consciente, a forma de conscientizar o motociclista do que ele precisa como forma de reciclagem, porque todo motociclista ele deve ser habilitado. Então, nós temos o motociclista consciente, o comportamento seguro na bicicleta. Temos o comportamento seguro no trânsito também, que é a capacitação de motoristas. Nós fazemos durante as semanas de prevenção de acidentes, semanas das empresas, que é a CIPATES, né, a gente faz todo o treinamento gratuito para as empresas. A gente tem instrutores para direção defensiva. Então, é um trabalho de educação que vai desde as primeiras séries até a universidade e, posteriormente, nós ainda temos o público idoso, tá, que é bastante preocupante, né, até pelas suas restrições sensoriais. A gente faz um trabalho bastante forte, né? Eu queria também colocar algumas ações pontuais. A gente tem o EPT, no mês de setembro, então a gente tem um acampamento Farroupilha, um mês inteiro de ações envolvendo as nossas tradições com a educação para o trânsito. Então, esse ano de 2018 é uma ação bastante forte, nós pretendemos atender mais de 1.600 crianças lá e um público de até 3 mil pessoas durante todos esses 30 dias de atividade. Fora isso, a gente tem as ações de educação, que é a Operação Orientação, no limite da via, parabenizando as pessoas que, de forma consciente,
fazem um trânsito melhor. E nós criamos uma ação também diferente neste ano, que é um dia de agente. A gente traz as pessoas... As pessoas que criticam, dizem, mas é uma indústria da multa. Então, a gente coloca a pessoa na viatura, e aí nós já fizemos com diversos jornalistas, e tu está convidado a ir lá participar. Pessoas que criticam, pessoas que deputados, vereadores, para irem lá e passarem um dia de agente. Entrar na viatura e ver, desde o momento que a gente sai do portão até o momento que a gente voltar, quantas ações a gente faz de orientação, de retirada de veículo, de auxílio no trânsito, de sinaleiras, assim, a multa é a última ação que a gente faz. Até a gente brinca lá, 10% da nossa atividade é multa. Então, às vezes as pessoas não acreditam, então a gente convida que elas vão lá e tenham essa experiência, que elas passem ali uma hora e meia, duas horas num dia de agente. Se ela quiser ir uniformizada, com apito, com rádio, ela pode ir, só não pode multar. Mas ela pode fazer todo... Mas deve dar vontade de multar depois, as pessoas que criticam saem depois dizendo que realmente o que elas viram foi um excesso de falta de educação. Isso não é uma qualidade de Porto Alegre, é no Brasil inteiro. No mundo a gente vê, mas no Brasil, infelizmente, as pessoas são individualistas e cada uma pensa no seu trajeto. Então, ali vale tudo, ali compete e, infelizmente, a gente acaba tendo esses números lá, ao final, com acidentes e, infelizmente, alguns fatais. Há uns 10 anos atrás, eu fui ali para Ipiranga, esquina com a Érico Veríssimo, em frente ao colégio... Protásio Alves. Protásio Alves. E eu fiquei meia hora ali. Tá? Fiquei com um gerente de fiscalização e ele pediu que eu reparasse as pessoas que passavam ali falando ao celular, sem cinto de segurança, que não paravam na faixa. Tá? Ali tem duas sinaleiras, né? Tem duas sinaleiras, uma bem na esquina da Érico e uma antes. As duas fecham praticamente ao mesmo tempo e o pessoal não para na primeira, só para na segunda. E ali estão passando pessoas jovens na hora da entrada ou saída do colégio Protásio Alves. Olha, em uma hora, não quero exagerar, tá? Foram mais de 100. Que se eu fosse fazer as multas, eu teria feito mais de 100. Multas. É verdade, infelizmente muitas vezes essas questões ocorrem, a conscientização ocorre no lado negativo, quando acontece algum acidente fatal, ou quando tu é autuado, ou quando tu te envolve num acidente que deixa danos materiais, mas essa sinaleira que tu colocaste é uma sinaleira de pedestre e as pessoas não respeitam. Então, a gente deixa esse convite, então, para qualquer interessado, qualquer telespectador que quiser participar, e o Orlandinho também está convidado, para ver. Infelizmente, deu esse exemplo do cinto. Existem pessoas que, mesmo ele sendo obrigatório desde 98, ainda hoje, em 2018, 20 anos depois, não usam cinto de segurança. Então, isso é inadmissível. Isso é uma questão cultural, é uma questão de educação. E as pessoas, bom, mas eu uso o cinto se eu quiser. Não. Os acidentes, eles têm um reflexo, e o reflexo no ano de 2017 foram quase 55 bilhões de prejuízo para o sistema nacional de saúde, entre hospitais, médicos, tratamentos, colocando a previdência só em razão de acidentes de trânsito. Não só entre os mortos, mas entre feridos. Há poucos anos, há uns 3, 4 anos atrás, nós tivemos uma informação de que no hospital de pronto-socorro, 50% das pessoas que ocupavam leitos eram vítimas de acidente de trânsito. Então, existe toda uma fase posterior que a gente não enxerga. É o problema nos hospitais, é a superlotação, é o acidente, é a previdência, tudo vítima, tudo reflexo de um trânsito violento. Então, tem questões que a gente não enxerga, a gente enxerga só a multa, a gente só enxerga o dia a dia, mas tem muita coisa depois, tem famílias, tem histórias, tem um irmão, uma mãe, um tio que a gente perde, um colega de trabalho, e que as pessoas que se envolvem nisso, elas têm essas histórias para contar e que talvez muitas vezes elas até consigam conscientizar mais as pessoas do que nós que tentamos fazer um trabalho de precaução, de autuando, fiscalizando, educando, fazendo os processos de engenharia para poder, esse semáforo de pedestre é colocado ali para preservar a vida do pedestre. E mesmo assim as pessoas ainda desrespeitam. Marcelo, para encerrar, o que tu tens a dizer para quem nos assiste aí, que tanto critica
a ação dos agentes de trânsito, não da IPTC, mas no geral, da Polícia Rodoviária Federal, Estadual, polícias militares em todo o Brasil. Bom, fica aqui o convite, né? Eu gostaria que as pessoas que ainda duvidam do trabalho, que vão lá, que participem, que vejam todo o monitoramento que é feito, a questão das câmeras, programação semafórica, transporte coletivo, táxi, aplicativo, todo o trabalho que a IPTC faz e que muitas vezes não aparece, a questão do mobiliário urbano, e principalmente o trabalho do agente. O agente que está na rua e a pessoa quando se coloca naquela posição, ela verifica o que falta de educação para as pessoas. As pessoas, infelizmente, continuam dentro das suas individualidades. O motorista, muitas vezes, não respeita o ciclista não respeita o pedestre não respeita o motorista. E aí, no trânsito, cada um faz a sua individualidade. Então, fica esse questionamento, é que nem parar um minuto para pensar, para um minuto numa esquina e dá uma olhada. Provavelmente, lá não vai ter um agente e vocês vão ver muitas infrações que, às vezes, dão errado e causam um acidente. Então, fica o convite e que as pessoas parem, pensem e, se puderem parar numa esquina, não precisa de ser de grande movimento, mas vejam, as pessoas andam sem cinto, falando no celular, sinal vermelho, excesso de velocidade. E os números não deixam mentir. Infelizmente, a gente tem quase 50 mil mortos ano, 55 bilhões de prejuízo para o sistema de saúde, incluindo a Previdência, fora o prejuízo das pessoas, das famílias que perdem, das empresas que perdem aquele bom funcionário, o colega de trabalho, o filho que vai embora, a mãe, o tio. Então, fica este o recado, né? Obrigado, Marcelo. Até uma próxima. Quem sabe ao vivo lá, a gente vai gravar lá na IPTC num dia de trabalho. Bem, obrigado pelo convite. A milanesa recheado, grelhado ou com molho de nata. O filé você escolhe e a mostarda continua muito forte. Restaurante Prince, Dom Pedro II, 1469. Teleentrega 99961-3795.